E aí? Confira os destaques desta quinta-feira, direto da redação do MEON. Um ex-policial civil de Taubaté foi preso com mais de 100 quilos de pasta base de cocaína em uma cidade do Rio de Janeiro. Ele já havia sido preso uma vez, acusado de sequestrar um traficante em Taubaté. O homem foi abordado em uma rodovia no trecho de Seropédica. Na caminhonete pilotada pelo ex-policial, estavam 110 tabletes de pasta base de cocaína em um fundo falso. Esta é a segunda vez que o ex-policial foi preso. A primeira foi em 2007, quando foi acusado de ter sequestrado um traficante de drogas de Taubaté e pedir 100 mil reais pelo resgate. Ele foi detido e condenado a 8 anos de prisão na época. A droga apreendida com ele seria levada para o Complexo da Maré, na capital do Rio de Janeiro. Uma fake news está circulando nas redes sociais, afirmando que o governador de São Paulo, João Dória, teria tomado a vacina contra coronavírus. A fake news teria sido criada após o governador testar positivo para a doença. A foto usada na notícia falsa é do dia 23 de março, quando Dória recebeu uma dose de vacina contra a gripe no início da campanha nacional de vacinação. Somente profissionais da saúde puderam receber a Coronavac como voluntários da última fase de testes. O medicamento está sendo desenvolvido através de uma parceria entre o Instituto Butantan e a empresa chinesa Sinovac. Para essas e outras notícias, acesse o portal MEON. Samuel Strasser, da redação.